estrutura da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina para apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do senhor Leonardo Felipe Ferreira, secretário de Controle Externo do Tribunal de Contas da União em Minas Gerais, publicada no Diário Oficial em 24/11/2018, em resposta ao requerimento 10.323. Essa presidência avoca para si a relatoria do projeto de lei 5.170 de 2018, em turno único. Pode continuar aqui? Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 1.357/2016, em primeiro turno, que cria a política de saúde da mulher detenta. É da deputada Ione Pinheiro, deputado doutor Wilson Batista, é o relator. Indago do relator se está em condições de fazer a leitura do seu relatório. Sucinta, leitura sucinta. Pois não, presidente. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1.357/2015. Relatório, resultante do desarquivamento do projeto de lei número 1008/2011, a proposição em exame de autoria da deputada Ione Pinheiro cria a política de saúde da mulher detenta. A proposição foi distribuída para as comissões de Constituição e Justiça e de Saúde e foi analisada preliminarmente pela primeira delas, que concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria, na forma do substitutivo número 1 que acrescentou. Vem agora o projeto a esta comissão para receber parecer quanto ao mérito, em cumprimento ao disposto no artigo 188, combinado com o artigo 102, 10º do regimento interno. Aqui tem a fundamentação, que foi proposto pela deputada Ione Pinheiro, mas o importante é que a Comissão de Constituição e Justiça, ao analisar preliminarmente a proposição, ponderou que o legislador estadual já cuidou da maior parte dessas questões no projeto em análise e que, por esta razão, o projeto careceria de inovação jurídica. Assim, aquela comissão considerou mais adequado incluir alguma das propostas do projeto em exame na Lei número 11.335, de 1993, que dispõe sobre a assistência integral pelo Estado à saúde reprodutiva da mulher e do homem e prevê a adoção de medidas semelhantes aos objetivos da política que se pretende instituir, mas dirigidas a todas as mulheres, indistintamente. Para tanto, apresentou o substitutivo número 1 ao projeto, visando estender as medidas já previstas na legislação vigente à mulher detenta. Embora haja muitas normas federais e estaduais que tratam da saúde da mulher, a situação das detentas merece atenção especial, se considerarmos a insalubridade das condições a que estão sujeitas e o acesso ainda restrito às ações e serviços de saúde da rede pública do Estado. Julgamos, portanto, oportuno as medidas que visem cuidar da saúde dessa população. Entretanto, conforme apontou a Comissão de Constituição e Justiça, os objetivos da política que se pretende instituir por meio do projeto de lei em exame coincidem com as medidas previstas na Lei número 11.335, de 1993. Dessa forma, concordamos integralmente com o substitutivo proposto por aquela comissão. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 1.357/2015, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 apresentado pela Comissão de Constituição e Justiça. É este o parecer. Em discussão, parecer, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Segunda fase, discussão e votação de proposições que dispensa a apreciação do plenário. Requerimento 11.626, turno 1, deputado Duarte Bechi, requer seja formulado voto de congratulações com a Fundação Hospitalar de Cristina pela inauguração do Centro de Radiologia
e da nova sala de emergência da Santa Casa. Em votação, requerimentos. Deputados que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Requerimento 11.732, de turno único, requer que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Cidades, Secretaria de Estado de Cidades e Integração Regional, pedido de providência para implantação de fossas sépticas em localidades desprovidas de redes coletora de esgoto. Autor, Comissão de Participação Popular, em votação, em discussão, requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como segundo, aprovado. Requerimento 11.734, que da Comissão de Participação Popular, que requer seja encaminhada à Companhia de Saneamento de Minas Gerais, a Copasa, pedido de providências para implantação de estação de tratamento de esgoto na sede urbana do município de Itinga e em seu distrito de Taquaril de Minas. Em discussão, requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam com 50, aprovado. Requerimento 11.767, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado de Saúde, pedido de providências para, em articulação com a Secretaria de Estado de Administração Pública, Prisional, aprimorar e intensificar as ações referentes à saúde das mulheres custodiadas. Em discussão, requerimento. Em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como 50, aprovado. Requerimento 11.864, da Participação Popular, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado da Saúde, pedido de providência para elaboração de estudos para implementar uma linha de cuidados direcionada ao atendimento integral de pessoas idosas. Em discussão, o requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como 50, aprovado. Requerimento 11.870, da Comissão de Participação Popular, e requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providência para manutenção dos incentivos financeiros das equipes de consultório na rua, no âmbito da rede de atenção psicossomática no Estado. Em discussão, requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como 50, aprovado. Requerimento 11.871, da Comissão de Participação Popular, requer seja encaminhada à Secretaria de Estado da Saúde pedido de providência para que avalie a viabilidade de ampliação do financiamento de instituições filantrópicas de saúde no âmbito do Programa de Fortalecimento e Melhorias da Qualidade dos Hospitais e do Sistema Único de Saúde. Em discussão, requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como 50, aprovado. Requerimento 11.880, também da Comissão de Participação Popular, e requer seja encaminhado à Escola de Saúde Pública do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para que realize estudos sobre a viabilidade da ampliação do número de vagas destinadas à capacitação de profissionais de saúde na ação 4013, que são ações educacionais da área da saúde. Em discussão, requerimento, em votação, os deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, está aprovado. Nós temos aqui um relatório da visita que fizemos em nome da comissão ao Hospital Universitário da Unimontes, em Montes Claros. Eu vou resumir. O hospital ele está muito bem administrado, muito bem atendido, com recursos privados do filho do senhor Clemente Farias, sou Ricardo Farias, que está investindo pesadamente no hospital, que leva o nome do seu pai. E o hospital precisa garantir para o ano que vem um recurso orçamentário no valor de 40 milhões para manter o hospital universitário atendendo integralmente a saúde das pessoas que ali requerem. Um hospital que atende 500 mil pessoas por ano e nós já encaminhamos a solicitação do hospital que habitualmente requer todos os anos, recebe todos os anos essa quantia e corria risco, de acordo com as informações, de não ter para o ano que vem os recursos. Conversamos com o deputado Tiago Ulisses e os recursos estão garantidos para o ano de 2019. É o relatório. A presidência, nos termos do artigo 297-B do Regimento Interno, considera o relatório aprovado e solicita a sua publicação. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária que determina a lavratura da área e encerra os trabalhos. E lembramos que daqui a exatos 40 minutos nós teremos a prestação do segundo quadrimestre
da Secretaria de Estado da Saúde, cumprindo as formalidades legais. Muito obrigado. Digitei, cara.